Júlio Balestrin é recebido na Grove. O novo treinador chegou. Para mim é uma honra muito grande. Julião, bem-vindo. Eu quero que todos aqui cresçam como nunca cresceram antes. Quero que todos tenham as maiores conquistas esportivas. E eu quero que essa empresa alavanque mais ainda suas vendas. Eu estou aqui para ajudar os treinadores. Estou aqui para ajudar os atletas. Estou aqui para ajudar com os meus vídeos e o principal, trazer a união para esse time, para que juntos nós consigamos alcançar o topo. Muito obrigado a todos. Desde que eu cheguei aqui, eu preparei o terreno para esse dia, cara. Você não tem noção da honra que é receber você aqui em casa, na nossa casa, e te entregar o manto do nosso time, irmão. Demorou, bem-vindo. Mas aconteceu. Aconteceu, agora, você fugiu, mas eu sou.